tinha 15 anos e ele tinha 22, né? E eu era muito tímida. Então, eu tinha essa questão com ele só de olhar. Eu só olhava para ele. E ele era, assim, muito mais, na época, para mim, muito mais velho que eu. E foi um relacionamento meio que platônico, porque a gente nunca teve nenhuma relação, a não ser os contatos de amizade. Né? Não houve relacionamento de carinho, de afeto e muito menos sexual. Mas, enfim, a vida fez uma bifurcação aí, a gente nunca mais se encontrou. Eu tive um outro relacionamento, fui casada há 22 anos com esse companheiro que eu tenho meus filhos. Hoje tenho um filho de 19 e uma de 12. Tivemos um reencontro, depois desse período de 25 anos, onde ela já se apresentava uma pessoa casada, eu estava num relacionamento com uma outra pessoa, né? E achava que eu gostaria de continuar com essa pessoa que eu estava, mas sentia que também tinha pela Fátima, a mesma carga de amor que eu tinha por ela. Quando chegou nessa parte, eu não acreditava, né? Eu falei, ah, você também acha que isso? Quer dizer, então aí foi essa que, em relação ao poliamor, em relação a ter. Porque eu falei assim, ah, você não está casado, então? Ele falou, eu tive um relacionamento de 18 anos, mas agora estou saindo e tal. Eu falei, ah, e você tem namorada? Ele falou, tenho. Umas namoradas. Eu falei, opa, então tá perto do que eu também estou achando, né? Eu amo duas pessoas e uma delas é meu marido. Eu vivo com ele há 12 anos e o outro é um rolo que eu estou com ele já há 6 anos. Eu amo várias pessoas, mas ele não tem essa, não diria nem necessidade. Ele prefere ficar só comigo e para ele tá bom. Nunca aconteceu de ele vir amar uma outra mulher. Outro homem, não sei. Ela tem uma tendência a se namorar por determinadas pessoas, e assim, não é necessariamente uma relação física, não é porque fulano é bonito, marombado, sexy, etc. Envolve um sentimento, ela se enamora por alguém. E aí, nesse meio tempo, assim, não é necessariamente uma pessoa que me exclui, no sentido assim, é uma pessoa totalmente diferente do meu comportamento, do meu jeito de ser. Então, aí nesse sentido, a gente acaba tendo um relacionamento de afetividade, trocando ideias, contatos, algo assim. Às vezes a gente dormia junto e pronto. As três? Sim, os três. Os três. Sim, aí tem aquelas coisas, né? Um se sente mais, ah, você tá dando mais atenção pra ele. Hoje eu te quero só pra mim, né? Então, ah, fica só comigo, assim. Aí você tem que. Porque eles não tiveram um relacionamento sexual entre si. Eles permaneceram amigos, mas não se envolveram. Então, era meio Dona Flor e seus dois alguma coisa. E eu falei pra ele quando a gente começou a namorar. A gente começou a namorar e eu falei pra ele, perguntei pra ele, ah, pra você que é traição? E comecei a conversar com ele. Ele não gostou muito da ideia no início, né? Mas eu não tava falando pra ele porque eu tava pedindo pra gente ser assim. Eu apenas falei o que eu achava sobre relacionamento, o que eu considerava ser ideal, vantagens e desvantagens. É uma conversa super racional, na verdade, né? Na época, ela estava meio que se relacionando com um cara. Aí quando o Claudio viu como que eu tava com esse rapaz, ele meio que me roubou dele, assim, do outro. Só que eu nunca deixei de gostar do outro, né? Não, agora sim, né? Então surgiu a hipótese, se ela achasse que ela fosse feliz, fosse mais feliz com ele do que comigo, ela poderia ir com ele, né? E se ela achasse que ia dar errado, tanto faz, ela voltaria que estaria ali esperando por ela. Se eu tivesse liberdade de estar com o outro também, eu não teria que escolher entre o anterior e ele. Que aí surgiu a ideia de Daí. relacionamento. E aí estamos assim até hoje. Não, Ficar assim ficou. Ficou. Não somos, não, né? somos. Somos assim. As pessoas, elas têm a ideia pré-estabelecida de uma união conjugal, né?
onde a fidelidade, no caso, ela já tá acordada. Aí o que acontece? Você joga toda a sua frustração, toda a sua expectativa naquela relação, você não divide nada. Por que eu tô sofrendo por gostar de alguém? Por que eu estou sofrendo por amar outra pessoa? Isso aí que eu achei errado. Eu não devia sofrer por amar. Por que não podemos colocar uma outra pessoa e amá-la do mesmo jeito, sendo que o amor é alguma coisa extremamente volátil? Eu acredito que quanto mais você ama, mais amor você tem para dar. Eu comecei a imaginar um relacionamento em que isso não seria problema, em que você poderia se relacionar com outras ou poder amar outras pessoas. Daí começou a minha ideia. Como dá tempo de ter atenção para todas elas? Eu vou te rebater a pergunta. Como você se dividiu entre seu pai e sua mãe durante a sua infância? Assim. É que é uma coisa, desculpa, pode até parecer agressivo, não foi a minha intenção. Eu só quis dizer que, né, é uma coisa que a gente quase não pensa, né? Assim, fala, ai, você ama, como você pode amar duas pessoas? Ah, meu pai, minha mãe, meu irmão, minha tia, e nunca foi uma coisa conflitante. Poliamor pra mim é um negócio natural. É algo que, assim, se você ama alguém, você não ama e exclui o mundo. Você ama, então... Você tem que incluir necessariamente outras pessoas ou outro universo. A gente não tem um manual pronto, um manual de navegação. Não, o poliamor funciona desse jeito, a gente tem uma relação com... Eu tenho uma relação com dois homens, ou ele tem uma relação com duas ou três mulheres e funciona assim. A gente não tem esse manual, não foi feito. Então a gente está fazendo isso na prática. Não quer dizer que um arranjo que sirva para mim, sirva para você ou sirva para outra pessoa. Que outras... Que coisas vocês acham que é difícil, assim? Que dificuldades tem em se manter um relacionamento poli? Bom, ciúmes, isso existe. Você pensa que pessoa poli não tem ciúmes? Ou eu sou ciumenta. O que é ciúme pra você? Ciúme? Duas coisas. Possessão e também não seria instinto, mas é uma ferramenta que a gente usa pra se proteger. Quando se sente ameaçado. A pessoa pensa, poxa, tá, ele tá ali se divertindo e eu tô aqui sozinha. Tô sendo excluída da vida dele. Você tá se afastando. Isso faz parte do ciúme. Então você fica... Você quer ficar perto. Você quer fazer parte o tempo todo. Ciúme é um negócio que você tem que controlar. Não, assim como tem algumas doenças que as pessoas não sentem dor e isso é a causa da morte delas, porque elas se machucam e não percebem, se você não sente ciúme, você tem um problema. Assim, não existe isso de você não sentir ciúmes 0%. É lógico que o ciúme é um negócio presente, né? Até porque, como eu falei, me parece que é uma questão que tem uma carga cultural muito grande, né? E a gente não é ilha dentro de um contexto social. Geralmente é uma pessoa muito segura. Nem quando a gente era um casal monogâmico, ele não sentia ciúmes. Eu brigava com ele, porque na minha cabeça, uma pessoa que não sente ciúmes não ama. Quer dizer, naquela época, né? Eu acreditava piamente nisso. Brigava com ele. Como assim? Você não liga? E ele não ligava. E depois que eu me relacionei com essa segunda pessoa, ele confessou que sentia um pouco de ciúme, sim, mas que ele conseguia segurar a onda. Que ele sabia que o papel dele na minha vida. A partir do momento que você acredita vivamente que a outra pessoa é um ser independente de você e que seu papel na vida dele é apenas completar a felicidade daquele ser, você não tem ciúmes. Ele pode estar ocupando, a pessoa pode estar ocupando um espaço que você não ocupou. E você sentir, na verdade, não sentir ciúme, mas sentir felicidade quando seu parceiro encontra, ama uma terceira pessoa, é muito difícil. E não são todos que conseguem. Eu ainda estou a caminho de... É difícil ver ele com outra pessoa. É difícil, sim. Isso acontece. Teve uma vez, o ano passado, que aconteceu isso. Que ele estava tão bem, ele estava, assim, proporcionando um prazer tão legal para a pessoa, junto, e que eu fiquei... Foi, assim, um sentimento único. Eu nunca tinha sentido isso. Eu sempre falei para ela, na verdade, eu sempre falo,
que pra mim o mais importante é que ela seja feliz. Ela sendo feliz, eu tô feliz. Pô, se a pessoa tá bem, não faz mal que não seja comigo nesse momento. No outro momento é comigo que a pessoa tá bem, né? E da outra pessoa também compreender, isso que é legal. Da outra pessoa compreender isso em você também, né? Eu acredito que a gente vai conseguir ter relacionamentos no modelo do poliamorista a partir do momento que a gente estiver se aproximando de uma sociedade colaboracionista, onde as pessoas não disputem, mas se complementem. É possível ser uma tendência? Na verdade, é. Só que a gente entra num pequeno problema, que é o quanto que as pessoas têm a coragem de se bater de frente com a sociedade. Ah, isso é difícil, né? Eu acredito que numa sociedade onde as pessoas possam expressar os seus sentimentos, as suas ideias, isso é uma tendência que pode ocorrer pro futuro. Para agora também, né? Mas eu vejo isso cada vez mais. A ideia de ser poliamor é uma coisa que para muita gente simplesmente não funciona. Eu não acho que isso seja para todo mundo, eu não acho que todo mundo tenha que ser assim, eu não acho que seja uma tendência para todo mundo ser. Isso eu não acho, não. Assim, é uma coisa que sempre esteve, sempre estará. Mas é tendência você não esconder isso. A gente é aberto, não sei, aberto a ter outros relacionamentos, a gente é aberto a ter, a estar assim, a se apaixonar por outras pessoas, mas isso não acontece o tempo todo, mesmo porque uma paixão assim, é uma coisa rara, não é uma coisa assim que acontece o tempo todo, né? Eu acho que poliamor são possibilidades de você amar várias pessoas ao mesmo tempo. São possibilidades, não significa que você ame. É a possibilidade que você tem, é uma abertura, um possível. Eu definiria poliamor como a possibilidade de amores. Thank you.